É, meus amigos, vitória sensacional do Fluminense, mas a reação dos rivais também tá impagável. Salve, guerreiro do Gazanense TV. Branco aqui pra gente conferir as reações de torcedores do Flamengo e do River Plate acerca do baile tricolor no Monumental de Nunes, vitória maiúscula. Mas antes, peço que você se inscreva no canal, faltam aí 3 tricolores para atingirmos os 2.100 inscritos aqui na Nense TV. Lembrando que quando atingirmos os 3.000, vai ter sorteio lá no grupo de padrinhos do WhatsApp, que se você quiser fazer parte, o link fica na aba Comunidade aqui do YouTube. Então chega junto lá. E para você que tem Twitter, eu peço que você siga a página Fluminense Eterno Amor, é um parceiro aqui da Nense TV, o link está sempre aqui na descrição. E bora conferir essas reações. Time totalmente destroçado, ele conseguiu vencer na última rodada o Santa Fé, né? Verdade. Ó, teve gol do Fluminense, cara. Gol do Fluminense. Não acredito, velho. Esses caras conseguiram fazer gol lá, mano. Lá na Argentina. Ah, não. Puxa vida. Num contra-ataque, hein? Num contra-ataque, lá. O Samuel Xavier foi carregando pela direita. Olha lá, olha lá. Gol dos caras, bicho. Igual eles falam lá, né? Gol dos caras. É. Coloca o placar aí, Marcos. Não tá impedido. Não tá impedido, não. Infelizmente, pro meu desespero, o Fluminense abriu o placar, cara. Quem que fez o gol? Foi o... Caio. Quem que é o Caio? Deixa eu ver aqui. Ah, o Caio Paulista. É. Infelizmente, 1-0 pros caras. Não acredito, cara. Que River é esse? Ô, River, vamos lá. Vocês venceram o último jogo numa facilidade. O que que tá acontecendo com vocês? E não mostrou o Flamengo? Esse! Puta que Flamengo. Pariu, cara! Ah, não, cara. Ah, não, velho. O Nenê pra... fez o gol, velho. Nenê. O vovô. Ah, cara. É brincadeira, hein? Para com uma isso. Que isso? Uma falha do time do River, da defesa. Olha lá. Olha lá. Que pode, velho. Inacreditável, futebol clube! É, River Plate. River Plate? É brincadeira. Cara, o Fluminense tá dando uma canseira no River. Tá... Adiós, dale, estamos durmiendo desde hoy. Creo que estaba en posición adelantada. Señoras y señores, tiene buscando en el gol de Fluminense. ¡Vamos, dos! ¡Feliz cumpleaños! ¡Y vamos, dos! ¡Muy bien! Señoras y señores, primer tiempo Fluminense 2, River 0, River 1. ¿Qué está pasando? ¿Qué está aconteciendo? Veamos. Es tener, en este caso está completamente habilitado. Yo por lo menos no tengo ninguna duda. ¡Vamos, la puta madre! Pero eso, Armani. Acierta, Tokic. ¡Dale! ¡Ay! ¡Ay! ¡Por Dios, la que nos salvó! ¡Por Dios, vamos a despertarnos en el segundo tiempo! ¡La que nos salvamos! Para que se termine este primer tiempo. Y está Yago Felipe, va contra Roja. ¡Yago! ¡Qué noche que tenemos, por Dios! ¡Qué noche de mierda que tenemos! ¡Sin consecuencia! ¡Otra vez! ¡Sacale roja! ¡Bien! ¡Ahí está! ¡Una rojita al fin! ¡Querido, te vas! ¡Se queda con 10 River! ¡Qué noche! ¡Cómo juegan, eh! ¡Pelota para Abel Hernández! ¡Atención! ¡Guarda con ese! Hernández se esconde y acá ataca y se viene y no, algo. ¡La concha de tu hermano! ¡No! ¡Gol! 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 E aí, gostaram? Deixa sua risada aqui embaixo. Like se gostou, dislike se não gostou. Compartilha esse vídeo aí nos seus grupinhos de Fluminense.
Muito obrigado pela moral. Um cheiro. Saudações, clubes.